Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de vocês, perdoe os seus pecados e mantenha vocês no caminho da vida eterna. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia de ti, perdoe os seus pecados e te mantenha no caminho da vida eterna. Amém. Abre, ó Senhor, os nossos lábios, e a nossa boca proclamará o teu louvor. Ó Deus, digna-te de salvar-nos. Senhor, apressa-te em socorrer-nos. Adoremos ao Senhor. Bendigamos a Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. O Senhor rei, tremam as nações. Ele está entronizado entre os querubins. Comova-se a terra. O Senhor é grande em Sião e mais elevado que todas as nações. Louvem teu nome, grande e tremendo, pois é santo. E a força do rei ama o juízo. Tu firmas a equidade, fazes juízo e justiça em Jacó. Exaltai ao Senhor nosso Deus. Prostrai-vos diante do escabelo de seus pés, porque ele é santo. Moisés e Arão, entre os seus sacerdotes, e Samuel, entre os que invocam o seu nome, os ouvia. Na coluna de nuvem lhes falava. Eles guardavam os seus testemunhos e os estatutos que lhes deram. Tu nos escutaste, Senhor, nosso Deus. Tu foste um Deus que lhes perdoaste, posto que vingador dos seus feitos. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e adorai o seu santo monte, porque o Senhor, nosso Deus, é santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. A palavra de Deus escrita no Evangelho conforme São Lucas, capítulo 10, versos 21 a 24. Naquela mesma hora, se alegrou Jesus do Espírito Santo e disse: graças te dou, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste essas coisas aos sábios inteligentes e as revelaste às criancinhas. Assim é, ó Pai, porque assim te aprovo. Tudo como o Pai me foi entregue. Ninguém conhece quem é o Filho senão o Pai, e nem quem é o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho quiser revelar. E voltando-se para seus discípulos, disse em particular: bem-aventurados os olhos que veem e vós que vede, pois o digo que muitos profetas, reis, desejaram ver o que vós vedes e não viram, e ouviu o que vós ouvis e não ouviu. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Credo apostólico. Cremos em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, o qual foi concebido por obra do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob o poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao Hades, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu e
está sentado à mão direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Cremos no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. O Senhor seja com vocês. Seja também contigo. Oremos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Para que esta noite seja santa, boa e pacífica, nós oramos, Senhor, para que teus santos anjos nos conduzam pelos caminhos da paz e da bondade. Nós oramos, Senhor, para que nos perdoes e absolva de nossos pecados e ofensas. Nós oramos, Senhor, para que haja paz na tua igreja e em todo o mundo. Nós oramos, nós oramos, Senhor, pelo fim da guerra na Ucrânia. Nós oramos, Senhor, por todos que estão acamados e doentes. Nós oramos, Senhor, por todos que estão desempregados. Nós oramos, Senhor, pela compreensão dos governantes do mundo, para que nos dê a paz desejada. Nós oramos, Senhor. Tua graça seja derramada em cada um de nós. Nós oramos, Senhor. Para que tire de nós o coração de pedra e coloque em cada um o coração de carne. Nós oramos, Senhor. Pela paróquia da Ascensão e ordem de São Bento. Nós oramos, Senhor. Que teu Espírito Santo nos una em comunhão com São Bento e com todos os teus santos e santas, de maneira que alcancemos nesta vida o conhecimento da tua vontade e na vindoura vida eterna. Nós oramos, Senhor. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira de Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal o que o teu oferece, pede tu mesmo os teus inimigos. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira de Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs, é mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos. A cruz sagrada seja.
bendigamos ao Senhor. Graças rendamos a Deus. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu manto sobre nós e tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante a sua face e nos dê a paz, agora e sempre. Amém.